Capítulo 66, 20. Passado simples em inglês, formação do passado simples, 20.1. Passado simples em inglês, formação do passado simples. O passado simples, também conhecido como Simple Past, é um dos tempos verbais mais importantes e utilizados na língua inglesa. Ele é usado para descrever ações que ocorreram e foram concluídas em um tempo passado. Neste artigo, vamos explorar a formação do passado simples em inglês, incluindo regras, exemplos e exceções. Formação do passado simples. A formação do passado simples em inglês é relativamente direta. Para a maioria dos verbos regulares, simplesmente adicionamos ed ao final do verbo no infinitivo. Por exemplo, o verbo walk caminhar se torna walked no passado simples. Existem, no entanto, algumas exceções a esta regra. Alguns verbos têm formas irregulares no passado simples. Por exemplo, o verbo go ir se torna went no passado simples, e o verbo be ser/estar tem duas formas no passado simples, was para a primeira e terceira pessoa do singular, e were para todas as outras pessoas. Exemplos de passado simples. Aqui estão alguns exemplos de verbos regulares e irregulares no passado simples. Regular, play, played, jogar, jogou. Irregular, see, saw, ver, viu. Em uma frase, o passado simples pode ser usado da seguinte maneira: He played soccer yesterday. Eu joguei futebol ontem. She saw a movie last night. Ela viu um filme ontem à noite. Exceções e verbos irregulares. Como mencionado anteriormente, existem muitos verbos em inglês que são irregulares no passado simples. Isso significa que eles não seguem a regra padrão de adicionar ed ao final do verbo. Alguns destes verbos incluem go, be, have, do, say, see, entre outros. Além disso, há algumas exceções adicionais a serem observadas. Por exemplo, para verbos que terminam em y precedido de uma consoante, removemos o y e adicionamos ied. Por exemplo, study estudar, se torna studied no passado simples. Para verbos que terminam em uma vogal curta seguida de uma consoante, dobramos a consoante final antes de adicionar ed. Por exemplo, stop parar, se torna stopped no passado simples. Conclusão. Em resumo, a formação do passado simples em inglês envolve a adição de ed ao final da maioria dos verbos, com algumas exceções notáveis. Os verbos irregulares têm formas próprias no passado simples, que devem ser memorizadas. Com prática e estudo, você se tornará mais confortável com o uso do passado simples em inglês. É importante lembrar que a língua inglesa é cheia de exceções e regras que nem sempre são seguidas. Portanto, não se desanime se você cometer erros ao tentar formar o passado simples. Continue praticando e você melhorará com o tempo. O passado simples é apenas um dos muitos tempos verbais em inglês, mas é um dos mais importantes para entender e usar corretamente. Então, reserve um tempo para praticar e estudar o passado simples para melhorar suas habilidades em inglês.